Esse aqui é um aparelho Gradiente DS20. Aqui é a saída de som dele, ó, original. STK 4182 segundo no final. É um transformador pequeno, não é tão grande. Dá em torno de 3 amperes, 4 amperes no máximo. Aqui eu desenhei o transformador aqui. Dá para entender o transformador dele, ó. Olha o transformador aí. Aqui é o lado que recebe o 220 ou 110. Aqui tem duas bobinas. Uma bobina 110, outra bobina 110. 110, 110. Quando faz o fechamento vai para 220, se quiser usar em 220. Ou então, se você fechar para 110. Desse lado aqui tem os fios vermelho, preto e vermelho. O preto é o 0 volt, daqui para cá tem 16, 16 aqui. E esse azul aqui é um isolamento separado desse. São 18 volts, tá aqui, ó, 18 volts. Ele sai aqui, vai aqui para trás, ó. Ele vem para cá. Aqui vai alimentar outro setor, que é o tape, né? O toca-fita, antigamente usava muito. São 18 volts saindo desse transformador. Então tá aí, a saída de som dele é o STK 4182 segundo. E o transformador tá o desenho dele aqui. Quem quiser e estiver precisando do transformador, ó. Transformador de aproximadamente 3 amperes, 4 amperes, por aí assim, viu?